Vamos lá. Esse tá aqui. Esse aqui é. Aqui é do. Bom dia. Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Bom dia a todos também que nos acompanha, que aí vai estar acompanhando através da internet. Estamos dando início à nossa 26ª sessão ordinária, nossa primeira sessão ordinária. Após a paralisação do recesso, quero começar aqui agradecendo a compreensão de cada vereador, que era para nós termos retornado a semana passada, mas devido à substituição da parte elétrica aqui dessa Casa de Leis, ocorreu um atraso e não deu para retornar a semana passada. Ainda continua os trabalhos ainda da empresa. Também quero iniciar aqui agradecendo à mesa diretora pelo primeiro semestre, a todos os vereadores dessa Casa de Leis, que fomos aí um primeiro semestre de muito trabalho e muito gratificante, até porque essa casa, nós tivemos momentos aí de votação muito importante para a nossa cidade, que é aquelas votações de emendas parlamentares que veio aqui os termos de convênio. E a prefeita, sempre quando recebeu lá a liberação, são coisas que ocorrem rápidas, tem que ser uma ação rápida, porque senão acabamos perdendo o recurso que é liberado pelo Estado. Eu quero agradecer a todos os vereadores, a todos os colaboradores dessa casa, os procuradores, os consultores jurídicos aqui, que também se desdobraram para fazer os pareceres, os vereadores que entenderam a importância, porque teve projeto que nós chegou aqui em caráter de urgência, em quatro dias, acabou sendo aprovado aqui nessa Casa de Leis pelos vereadores. No início, nós tivemos até assim os vereadores, que era assim, olha, está sendo muito rápido, a aprovação, não precisava de mais tempo, mas os vereadores entenderam também que havia essa necessidade, porque se tratavam de recursos para a nossa cidade, onde nós não poderíamos perder esses recursos, porque o Estado ele manda imediato, olha, tem 15 dias, 10 dias, prefeita, para fazer o projeto, enviar e ser aprovado e dar o retorno ao Estado. E essa Câmara é com muita satisfação, assim, muita honra, vereadores, que nós não perdemos nenhum projeto aqui nessa Casa de Leis. Não perdemos nenhum projeto de aprovação de recursos, de parceria com o Estado ou com a União,
com benefício à nossa cidade. Então, imensamente uma gratidão a todos vocês e vamos dar continuidade a esse semestre, né, com esse entendimento de sempre buscar o melhor para a nossa cidade. E também aqui, como presidente, né, como sempre a gente, estando aqui na presidência, com a mesa diretora, sempre reafirmando nosso compromisso, que é o respeito com esse legislativo, o respeito com o dinheiro público dessa Casa de Leis. Né, então, a gente está aí fazendo o nosso trabalho. Quem tiver qualquer dúvida, está totalmente aí à disposição. Pode vir, pegar, fazer o que quiser. Nós estamos aí totalmente à disposição de todos. Então, imensamente gratidão a todos os vereadores dessa Casa de Leis e também a todos os colaboradores dessa Casa. Convido a senhora prefeita e peço ao vereador César Silva, vereador Mauro, para acompanhar a prefeita até aqui a mesa, por gentileza. Sob a proteção de Deus, lembrando que todo o poder emana do povo, declaro abertos os trabalhos da 26ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 14ª legislatura. Convido a todos para, em pé, possamos entonarmos o hino de Votorantim e, na sequência, convido a todos para permanecer em pé e ouvirmos um trecho da Sagrada Escritura que será feita pelo vereador Rogério de Lima. Oh,
Bom dia, presidente. Bom dia, prefeita. Bom dia a todos que estão nessa casa de leis. Sejam bem-vindos. Consagre ao Senhor tudo o que faz, e os seus planos serão bem-sucedidos. Palavras do Senhor. Convido a excelentíssima senhora prefeita, Fabíola Alves, para fazer uso da palavra na tribuna. Toda sua, lá, prefeita. Muito bom dia a todos e a todas. Sempre uma satisfação estar aqui nesta Casa de Leis. Quero cumprimentar o presidente, vereador Zelão, a mesa diretora, meu amigo vereador Tiago Schiming, meu querido Cirineu, meu líder de governo Rogério Lima, e em nome deles todos os demais vereadores aqui, os presentes, os homenageados de hoje. Iremos fazer uma breve apresentação, pois, como foi dito aqui pelo presidente, vereador Zelão, nós tivemos um ano de capitalização de recursos para que nós pudéssemos viabilizar vários projetos aqui na nossa cidade. Nós ficamos muito felizes com o montante de recursos, de convênios que nós conseguimos concretizar aqui para a nossa cidade. Eu também queria agradecer aqui a presença da minha secretária de Planejamento, a Miriam Zaccarelli, e que também batalhou bastante para que nós tivéssemos uma rapidez, conseguíssemos colocar em ordem todos esses convênios para que pudéssemos estar apresentando hoje para vocês. Vocês vão ver que realmente o trabalho que foi feito da equipe de planejamento, da equipe da Prefeitura de Votorantim, vai render muitos frutos para a nossa cidade e muitos projetos muito importantes. Então, eu vou pedir para iniciar a apresentação. Nós capitalizamos até agora 113.967.563,44 em recursos com o governo, né, estadual e federal. Então, vocês veem que é um montante bastante grande, né? Isso faz praticamente um quarto do nosso orçamento que nós capitalizamos em recursos, e agora eu vou explicar para vocês quais esses recursos já estão em conta, em andamento, em licitação, e quais estão aguardando o período eleitoral para serem viabilizados. Na saúde, já executados 7.548.000, infraestrutura 1.513.000, assistência social 1.988.000. Agora tem que olhar aqui que eu não enxergo. Bom, na saúde foram realizados exames laboratoriais, mutirão de ortopedia, estruturação de informática na unidade de estratégia de saúde da família do Parque São João, custeio de diversos medicamentos, exames também na rede, custeio MAC, né, de alta complexidade, custeio PAB de atenção básica e também equipamentos na unidade do Jardim Tatiana. Também, ainda na área da saúde, tivemos mais 250 mil de custeio, aquisições de veículos, custeio para realização de exames de ultrassonografia, custeio para exames de tomografia e ressonância, também realização de exames de cardio, serviços de atenção básica, custeio de atendimento especializado em neuro e cardio infantil, reforma da UBS do Parque Bela Vista, custeio para a realização de cirurgias ginecológicas, equipamentos na unidade do Itapeva, equipamentos diversos, né, na época da pandemia, Covid, que tivemos bastante recursos de custeio e de equipamentos também nesse ano que nós que estamos fazendo a prestação de contas, né, do biênio 21 e 22. Então, consta aqui também os convênios da época da pandemia Covid e custeio de diversas cirurgias. Como vocês sabem, fizemos vários mutirões. Esses mutirões, muitas especialidades zeradas, as filas de espera, e nós começamos a atender a nossa região, porque nós vencemos a demanda do nosso município e hoje nós somos referências também para a nossa região. Assistência social, nós tivemos custeio
de serviços para PAI, repasse para PAI. Tivemos também ações no CRAS, ações socioeducativas, repasse para ADV, Casa de Belém, reformulação do PROAMI, CRAS, também assistência ao SUAS, CAD Único, CREAS e também ações para crianças e adolescentes. Lembrando que dentro desses convênios também consta as emendas que os senhores conseguiram com alguns deputados, isso no geral, saúde, infraestrutura, assistência social, a gente só não nominou aqui porque estamos num período eleitoral e não vamos citar os nomes dos deputados, mas também consta tanto o que nós conseguimos por parte do Executivo quanto vocês aqui no Legislativo. Os convênios executados, cestas básicas que foram adquiridas para a população, projetos de ações nos CRAS, atenção básica, também alta complexidade, atendimento social de alta complexidade para acolhimento de crianças e adolescentes, vários projetos sociais também foram executados, totalizando 1.028.000 para assistência social. Pode passar. Pode passar para a próxima, isso. Agora nós vamos falar de infraestrutura, Infraestrutura, veículos, equipamentos totalizam 27.632.000 e assistência social 410.000. Então, estamos com os convênios em andamento. Portal da Serra de São Francisco, revitalização da Praça do São Lucas, manutenção de várias estradas rurais, obras no Parque da Cachoeira, que está em diligência, aguardando recurso, troca de iluminação convencional, Parque São João, implantação... Nossa, vocês puseram uma letrinha aqui para judiar da prefeita. Obras do Parque São João, recuperação asfáltica da Pedro Augusto Rangel e Isabel Ferreira Coelho, implantação de ciclovia na Pedro Augusto Rangel, construção da Estação Pública de Atendimento na Vila Nova, várias ações do MIT, Museu Municipal também, que será aqui ao lado, a reestruturação do nosso museu. E também a pavimentação de algumas estradas vicinais, que são a Salvador Roque Romano, José Celeste e Isaura Mendes. Os convênios que estão em andamento, assistência social também de custeio, 220 mil, e mais um convênio de 190 mil para assistência social. O que está hoje em licitação são alguns... continua infraestrutura, veículos e equipamentos, no total de 6.111.000 mil. Estamos licitando máquina agrícola, desenvolvimento de programas no PROAMI, unidade móvel, trailer sanitário, que é aquele banheiro que vai ser itinerante para as feiras livres, iluminação pública e recapeamento do bairro Green Valley, quadra no Parque Santos Dumont. Também do programa Cidades Inteligentes, estamos fazendo a troca de iluminação na região da Vila Nova, e também em outros pontos da cidade serão instalados Wi-Fi gratuito e também outros pontos de iluminação de LED. A Casa da Mulher e a construção da creche padrão FDE, que são 7 salas lá no Jardim Toledo. Temos alguns convênios em análise técnica, mas já liberados pela Secretaria de Desenvolvimento, que somam 13.884.000 mil. Serão Centro Municipal de Inovação, calçadas acessíveis, construção do CRAS no Jardim Tatiana, construção do Centro de Tradições e Cultura Caipira de Votorantim, implantação de iluminação no campo de futebol do Cruzeiro, pavimentação da estrada vicinal Eronita, Pedro de Souza, no Jardim Novo Mundo, aquela ligação Jardim Novo Mundo e Tatiana, e a estrada vicinal Oswaldo Pires de Camargo, no bairro Capoavinha. Recapeamento também da Avenida Cristiano Vieira Pedrico e recapeamento do trecho da Pedro Augusto Rangel, a segunda etapa.
Agora estamos aguardando a liberação, porque estamos em período eleitoral, infraestrutura, veículos e equipamentos, R$ 52.150.000. E aí seguem vários recursos que nós estamos de pavimentação, implantação de ciclovia também em outros bairros, pavimentação, né, das vicinais da segunda etapa. Todos esses estão já em diligência técnica, já, como eu disse, liberados pela Secretaria de Desenvolvimento, porém, nós não conseguimos o empenho antes do período eleitoral, mas a Secretaria Técnica está analisando os convênios para que nós possamos, após o período eleitoral, dar seguimento. Pode seguir? Aí vocês vão ver, então, que estamos também mais veículos e equipamentos e, para a área da saúde, também aguardando R$ 2.907.000 após o período eleitoral. Pode passar. Desses valores, R$ 1.157.000 são para a saúde, que nós estamos no aguardo, e o restante é infraestrutura. Lembrando que aí, senhores e senhoras, só estamos falando dos convênios que foram pleiteados, que foram concretizados e liberados, a grande maioria deles pelo governo do Estado. E nós não estamos falando aqui dos investimentos em recursos próprios ainda. Eu venho um outro dia prestar conta dos recursos próprios, porque graças a uma ação da Prefeitura de arrecadação, nós conseguimos melhorar muito a arrecadação nesse período. Estamos com vários investimentos com recursos do Tesouro, né, que somam aí um montante extremamente significativo de projetos que nós estamos colocando em andamento. Estamos no setor de licitação, está trabalhando bastante, porque nós temos muitas obras para serem colocadas em prática. A que nós acabamos de enviar para licitação é a escola com conceitos sustentáveis, ali na região da Vila Nova, na Mário Savella, onde nós vamos ter essa escola totalmente diferenciada para as nossas crianças, um conceito novo, e essa está sendo feita com recursos do Tesouro, entre outras pavimentações e projetos que nós estamos fazendo com recursos próprios. E também nós temos as contrapartidas, que são as outorgas onerosas vindas, né, de empreendimentos que nós estamos recebendo em Votorantim. Lembrando que Votorantim hoje é a primeira opção da região metropolitana aqui de Sorocaba para investimentos. Então, nós estamos liderando isso. Votorantim está crescendo muito. Nós temos aí uma perspectiva de crescimento muito grande de Votorantim e temos que acompanhar temos que estruturar Votorantim para poder receber todos esses empreendimentos. Eles têm um impacto grande na cidade, no entorno, e por isso nós montamos, né, já instituímos uma comissão, editamos um decreto, que esse decreto antes ele não tinha, né, quando vinha um empreendedor aqui para a cidade de Votorantim, ele não tinha noção de quanto seria a contrapartida que ele tinha que gerar para o município. Hoje ele tem, nós temos uma tabela a ser seguida, nós temos uma porcentagem, quando ele vem investir no município, ele já sabe o quanto que ele vai ter que fazer de contrapartida, e nós criamos um fundo e também a comissão, que é do estudo de impacto de vizinhança, que é a comissão do WAVE, para que nós possamos direcionar todas as contrapartidas desses empreendimentos para que futuramente não tenhamos impactos negativos com o crescimento da cidade. Por isso que é preciso fazer esse planejamento. Mas eu venho, senhor presidente, numa outra oportunidade, falar das contrapartidas e falar dos recursos do Tesouro, senão a gente vai se estender bastante aqui na sessão. Mas, de uma maneira geral, a gente tem muitas obras a serem realizadas aqui no município de Votorantim. Nós estamos vivendo um momento extremamente positivo, extremamente próspero, que, se nós soubermos conduzir, nós vamos deixar um legado aí para a cidade de Votorantim, com certeza muito significativo. E, mais uma vez, eu gostaria de agradecer a Câmara Municipal, os funcionários e, em especial, os senhores vereadores, que também deram celeridade para que nós pudéssemos aprovar esses projetos
como eu disse para vocês, funciona, né? A gente tem que ali, é meio que uma disputa para que a gente consiga os recursos para o município. Então, a minha equipe de projetos, que eu quero também parabenizar em nome da Miriam Zaccarelli, agradecer mais uma vez, ficaram ali de olho naqueles projetos que retornaram de outras cidades e esses recursos não foram liberados, e nós acabamos capitalizando no final esses recursos para a cidade de Votorantim. E se não fosse toda essa celeridade, toda essa parceria também com a Câmara, esses recursos que estavam soltos não teriam também vindo para a nossa cidade. Então, eu agradeço cada um de vocês e contem sempre com a Prefeitura Municipal. E se tiver mais alguma dúvida, a gente está à disposição, mas com certeza nós estamos muito felizes com esses 113 milhões, né, quase 114 milhões de recursos que foram capitalizados durante a minha gestão aqui para a cidade de Votorantim. Muito obrigada. Quero agradecer a presença da Jocilene e de Irimar. É Irimar, que está acompanhando a Renata, logo mais será homenageada pelo vereador Mauro. Gustavo Gonçalves, do bairro Votocel, Edson Correia, escritor Brogueiro. Aqui também o senhor Coronel Wagner Joaquim da Silva, do 40º Batalhão de Polícia Militar de Votorantim. O Júlio, seu filho, acompanhando. Logo mais, o coronel será homenageado aqui pelo vereador Tiago Schiming. Também o GCM Cardoso e o GCM Frederic, é isso? Frederic, também aqui presente. A senhora Renata Gonçalves, que logo mais será homenageada. O Dimas Vicente, esposo, também logo estará acompanhando aqui também a sua homenageada do vereador Mauro. O Álvaro e Rosimari, é isso? Rosimari, também pai e a mãe aqui, o Álvaro e a Rosimari acompanhando aqui a Renata, o Valdir Martins, filho, chefe especial, chefe, também aqui acompanhando, que logo mais será homenageado aqui. Também quero agradecer o segundo tenente da PM Liro, o primeiro sargento da PM Passos, o segundo sargento da PM o Valado, segundo sargento da PM Ayaya, o Cabo Cruz, o cabo da PM Serrano, o cabo da PM Erickson, o cabo da PM Jonatas, o cabo da PM Surano, o cabo da PM Alvarenga, o cabo da PM Crosate, o cabo da PM Pinheiro, o cabo da PM Pineda, soldado da PM Tiago, soldado da PM Silva e a esposa da Renata aqui também presente, soldado da PM Bonfim. E o capitão Souza. Obrigado a todos pela presença aqui nessa sessão. Logo mais será homenageado também aqui pelo vereador Rogério de Lima. Informo que a ata da 25ª sessão ordinária foi disponibilizada para análise por parte dos nobres pares, de tal forma que, por ser de pleno conhecimento de todos, passamos a deliberação do plenário. Por ser deliberação do plenário, que eles concordem e permaneçam como estão, aprovado a ata anterior. Peço ao primeiro secretário, vereador Sineu Barbosa, que faça a leitura do expediente recebido da senhora prefeita municipal. Bom dia, senhores vereadores, bom dia, senhora prefeita, bom dia a todos que nos acompanham nesta sessão presencialmente e aqueles que nos acompanham também pelas redes sociais. Ofício número 020/2022, Votorantim. 25 de julho de 2022. Ao excelentíssimo senhor vereador José Cláudio Pereira, presidente da Câmara de Vereadores de Votorantim. Excelentíssimo senhor presidente, cumprindo as determinações legais, encaminhamos a vossa excelência para arquivo nessa Igreja Casa de Leis, uma cópia do balancete da receita e despesa da Prefeitura Municipal de Votorantim, referente ao mês de junho de 2022. Sendo assim, para o momento, aproveitamos a oportunidade para externar protesto de elevada estima e consideração. Atenciosamente, Fabíola Alves da Silva Pedrico, Prefeita Municipal.
Informo que os ofícios de resposta 522/22 ao 533/22, 535/22 ao 561/22, 563/22 ao 586/22 e o 588/22 ao 600/22, os requerimentos e indicações, conforme consta no ofício 534/22, 562/22, 587/22 e os 601/22 recebidos da senhora prefeita municipal, serão encaminhados aos senhores vereadores. Informo que a pasta de correspondência recebida de diversos encontros é à disposição para consulta pelos nobres pares. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do expediente recebido dos senhores vereadores. Causaram-nos profunda consternação as notícias de falecimentos da senhora Rosimeire Cerqueira Gimenez e Amélia Alves Garcia e dos senhores Odines Bortoli e Rafael Leite. Referidos cidadãos pertenciam às tradicionais famílias e os seus falecimentos enlutaram não somente suas famílias, mas toda a comunidade votorantinense. Diante desses tristes acontecimentos, os vereadores Lorival Cesário da Silva, Tiago da Silva Chiming e Adeilto Tiago dos Santos apresentam os requerimentos de número 094/22 a 097/22 e solicitam que constem na ata dos trabalhos da presente sessão votos de profundo pesar por esses falecimentos e também que do deliberado se dê ciência às famílias enlutadas. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria também que constasse em ata o falecimento da minha sogra, Isabel Costa Rodrigues, tá bom? Está constado em atas, vereador, e todo sentimento, em nome de todos os vereadores dessa Casa de Leis, obrigado. Todos os colaboradores, sentimento a Vossa Excelência, a toda a família. Peço aos nobres vereadores e a todos aqui presentes, fiquemos em pé e façamos um minuto de silêncio em homenagem aos falecidos. Peço ao vereador, primeiro secretário, vereador Sinel Barbosa, e o segundo secretário, vereador Tiago Chiming, lerimento dos requerimentos recebidos dos nobres vereadores. Requerimento especial número 37/22, do vereador Tiago da Silva Chiming, que dispõe sobre votos de congratulações com o senhor coronel PM Wagner Joaquim da Silva, pelos seus 32 anos de carreira na Polícia Militar, com excelentes serviços prestados ao povo votorantinense, encerrando suas atividades como Coronel da Reserva. Em discussão, tem a palavra o vereador Tiago Chiming. Primeiramente, um ótimo dia a todos que estão aqui, casa cheia hoje, onde eu posso estar nessa data, fazendo aqui uma singela, como eu disse para o senhor coronel agora há pouco, mas de coração, uma singela homenagem mesmo, é uma forma de agradecimento a esses 32 anos aí devotados à Polícia Militar, e especialmente os últimos anos, aí, os últimos períodos, como comandante da nossa polícia, do nosso 40º Batalhão Polícia Militar. Eu vou pedir agora para o Cláudio passar algumas imagens da vida profissional e militar do nosso homenageado, para que depois a gente possa falar também dele. Por favor, Cláudio, da comunicação.
certo, Cláudio. Se você puder deixar rodando enquanto eu vou falar, eu agradeço. Pode deixar. Sim. Tudo bem, Cláudio. Vamos lá. Vou ler de forma resumida aqui um pouco a carreira do nosso Coronel Wagner e aí vou dizer um pouco do seu trabalho. Coronel Wagner acumula 32 anos de carreira na Polícia Militar de São Paulo, desde muito jovem, quando com apenas 18 anos adentrou aos portões da Academia de Polícia Militar do Bairro Branco, uma das vagas mais concorridas no país. Na Polícia Militar, ocupou importantes funções, tendo trabalhado no 18º Batalhão da Polícia, no 3º de Guarujá, no 1º de São Paulo, no 50º de Itu, 7º Batalhão de Sorocaba e no nosso 40º aqui da cidade de Votorantim, onde permaneceu por aproximadamente 10 anos, sendo oficialmente promovido em 2020 para ocupar as funções de comandante. Antes da sua última função, ocupou o comando de Votorantim na 1ª Companhia e na 2ª Companhia em Ibiúna, sendo chefe da seção operacional, coordenador operacional, subcomandante do 40º. Coronel Wagner é um dos profissionais mais queridos e respeitados que já se passaram pelo 40º, profissional que sempre procurou o bem-estar da sua tropa, levando conhecimentos e experiências de todas as áreas para as polícias militares, devido aos seus diversos cursos dentro e fora da instituição. Sua ética, profissionalismo e seu lado humano são características que destacam esse profissional que sempre esteve disposto a ajudar toda a população de Votorantim. Apesar de ter nascido em outro estado, o Coronel Wagner se considera um votorantinense de coração, pois em todas as suas manifestações fez questão de frisar o quão é importante na sua carreira foi o período que permaneceu no 40º, e sempre agradece à população a qual serviu com muita honra, dedicação, profissionalismo e respeito. Nesse último 15 de julho, foi dia de encerrar as atividades e receber sua promoção de coronel, passando para a reserva com a certeza da missão, do dever cumprido, com todo o amor que tem com a para com a Polícia Militar. Por todo exposto, é que congratulamos com o senhor Coronel PM Wagner Joaquim da Silva, profissional íntegro e dedicado, em agradecimento aos relevantes serviços. Coronel, receba a nossa continência e toda a nossa Votorantim. Esse foi o texto que a gente fez em homenagem, formulou em homenagem a essa data, esse momento importante. Agora eu vou dizer das minhas palavras, Coronel. Primeiramente, como cidadão de Votorantim, quero agradecer como vereador dessa cidade, pela excelente condução com que o senhor teve nesse período como comandante da Polícia Militar aqui da cidade. Eu fico muito feliz porque essa Câmara Municipal, essa legislatura, ela tem procurado reconhecer a ação da polícia. Daqui a pouco nós vamos ter um requerimento do meu amigo vereador Rogerinho, também enaltecendo os valorosos profissionais da Polícia Militar aqui. Tivemos também outras homenagens no ano passado de outras forças de segurança, o vereador Mauro trouxe o pessoal aí, a GCM também já chegou a ser homenageada aqui em alguns outros pontos. Eu acho que nós estamos indo numa contramão, e uma contramão positiva, de reconhecer o trabalho das forças de segurança. Eu disse aqui já em outras oportunidades o quanto... Muito obrigado, vereadores, obrigado, presidente. O quanto nós vivemos hoje, pelo menos de algumas décadas para cá, uma ação insistente a desconstruir a polícia, a desconstruir as forças policiais, a malha de segurança da sociedade. Hoje em dia, se criou uma situação muito ruim, onde que se não se reconhece, nem financeiramente, muito menos socialmente, a função da polícia. Por quê? Porque nós vivemos num mundo, numa sociedade hoje, onde muitas vezes os valores estão invertidos. Né? Basta você acessar uma matéria de rede social que você vai ver a polícia fazendo muito bem o seu trabalho e muitas pessoas ao criticar a polícia e ficar do lado do bandido. Isso mostra que nós vivemos uma ideologia quando nós escutamos líderes importantes do país dizendo que roubar celular é normal e que não deveriam ser punidos. Você abre uma porta desse tamanho, daqui a pouco você já não tem controle mais sobre toda a sociedade. Uma sociedade sem ordem, sem lei, ela não funciona, ela não pode funcionar. Então, nós temos que valorizar, sim. Cada um que escolhe a tua profissão e vai trabalhar, está produzindo algo para si e para a sociedade. Mas eu sempre digo que os profissionais da segurança, os profissionais da saúde e os profissionais da educação, muito mais do que levar o arroz e o feijão para casa, estão produzindo para a sociedade de uma forma mais direta.
São vocês que dão a segurança para os nossos filhos, para as nossas nossa esposa, nossos sobrinhos, nossos amigos, que precisam da segurança da população. Então eu quero aqui deixar, hoje aproveitando coincidentemente essa homenagem ao comandante Wagner, e também já aproveitando, peço a licença ao vereador Rogerinho de Lima, e já dizer também da minha admiração pela Polícia Militar e pelo meu respeito. Vocês têm todo o meu respeito, todo o meu apoio. Acho que, como disse aqui, ao lado de algumas funções, como a escola, as igrejas, vocês são base da sociedade, e essa base ela não pode ser desvalorizada, ela não pode ser negligenciada. E eu acredito também, Wagner, que a gente colocou aqui algumas fotos, algumas ações que foi feita durante toda a tua carreira. Eu acho que você deve se orgulhar de muitas delas, mas eu acho que tem muitas que você talvez nem imagine. A gente colocou algumas ações que você fez, mas e as ações que você, de repente, não teve a não conseguiu visualizar de quanto você impactou? Quantos comandados melhoraram ao teu lado? Quantos amigos e parceiros de PM aprenderam com a tua experiência? Quantas pessoas tiveram seu pertence recuperado depois de furtos nessas ações, tiveram vidas salvas por, de repente, um planejamento bem executado, uma rota em determinado local, em determinado dia, que evitou de que algo acontecesse? Isso daqui é só fruto do que você viu. Mas eu tenho certeza que o teu trabalho e a tua competência gerou muito mais fruto do que a gente pode mensurar. Então, quero dizer que muito obrigado de coração, que Deus o abençoe. Você é de uma parte? Sim, presidente. Vereador, eu quero parabenizá-lo por essa homenagem ao coronel Wagner. Quero agradecer pelo serviço prestado a toda a sociedade do nosso estado e principalmente aqui a nossa cidade de Votorantim. Que Deus te ilumine muito, muita gratidão mesmo por o que você fez aqui para nossa cidade. Você e toda a sua equipe. Então, Deus ilumine a cada um de vocês. Obrigado e parabéns aí, né, por essa... por chegar aí o momento agora de descanso, né? Depois de longos 32 anos aí de trabalho, né? De sair da sua casa, né? Em horários sem saber se retorna. Essa é a dura missão hoje em dia de todos, e sempre foi, né? Da Polícia Militar, do policial, que ele sai da casa. Ele fala, ou dá um abraço na esposa, no filho, na mãe, no pai, mas aquela, né, você não sabe o que vai ser o seu trabalho no dia a dia, não sabe, porque vocês estão expostos a encontrar esses marginais e eles não contam com nada, com a vida. Deus te deu essa proteção e hoje você está aí recebendo essa homenagem pelo esse excelente trabalho que você prestou à nossa cidade e a todo o estado de São Paulo. Obrigado, que Deus ilumine sempre, parabéns e aí uma boa... ação aí, agora boa, é curtição agora dessa férias, dessa aposentadoria merecida. Deus te ilumine, todo sucesso a você, a sua família e a toda a corporação da Polícia Militar. Parabéns por ter pessoas igual você aí dando a frente, né, da Polícia Militar, na qual nós temos muito carinho e respeito. Parabéns. Obrigado. Muito bem. Sim, uma parte, vereador. Parabéns pelo reconhecimento desse requerimento especial, dessa congratulação, né, que vem fazer a esse herói, a esse comandante Wagner, como comandante Van Clay, também aposentado, vocês caminham junto, um exemplo de vida para todos nós, né? Eu, quando fui criado em orfanato também, depois que eu saí, meu sonho era ingressar na Polícia Militar. Prestei o concurso para ser policial, passei no teste escrito psicotécnico. Entrevista, reprovaram eu por ser gago, né? Um comandante lá naquela época, lá não tinha discriminação, nada, nós passou batido, né? Fiquei muito revoltado, pensa num gago revoltado. Mas graças a Deus, hoje eu fico feliz em poder estar, né, tendo aqui nessa Câmara Municipal esse reconhecimento desse trabalho que vocês doam as suas vidas defendendo a sociedade, né?
não muito diferente quanto nós hoje, que Deus honrou a gente para estar aqui representando a população, né? E para estar aqui singelamente, dessa simples e humilde homenagem, né? Nesse desligamento seu agora, mas deixa aquele legado, aquela história, aquele verdadeiro amor ao próximo e principalmente à sociedade, né? De nós estarmos aqui prestigiando agora com essa congratulação, com esse reconhecimento dessa carreira muito brilhante que você deixa no coração da sociedade. Meus parabéns mesmo, que Deus abençoe, ilumine o seu caminho, a sua vida, para que você possa curtir bastante com sua família, com seus amigos, até o fim e a jornada dessa fase tão bonita que você deixa, desse exemplo de vida para todos nós. Meus parabéns, comandante Wagner, que seja bem posto sempre na sua vida, um exemplo para sua família, para os seus filhos, para os seus amigos, e que Deus abençoe muito, ilumine, dando muita paz, muita bênção e muita saúde. Ô glória, é só vitória. Parabéns, Thiago Schimming, por esse reconhecimento. Obrigado, vereador Gaguinho. Vereador Rogério. Vereador, parabéns pelo requerimento, uma grande homenagem. A gente vai sentir falta, coronel, que o senhor é uma pessoa sempre na rua, acompanhando de perto tudo o que está se passando aqui pela nossa cidade. Então, não vai ser uma perca, porque o senhor vai descansar, né, mais do que merecido. E saiba que a nossa cidade está sempre de portas abertas para o senhor aqui. A gente só tem a agradecer tudo o que o senhor fez aí nessa passagem por Votorantim. E que seja merecido esse descanso aí. Obrigado, viu, coronel? Parabéns, vereador. Obrigado, líder. E então é isso. Coronel, eu acho que é singelo. Os vereadores aqui estão... Peço o apoio deles aí pela aprovação desta homenagem. Acho que não é uma homenagem do vereador Thiago apenas, mas da entidade Câmara Municipal para o Wagner, por tudo que ele se dedicou, e também para a Corporação da Polícia Militar, a quem eu tenho um grande respeito e estou à disposição de todos no que eu puder ajudar. Vou sempre defender a Polícia Militar e vou sempre levantar a bandeira de vocês. Muito obrigado, Deus abençoe de coração. E sucesso aí, aproveita agora. Um abraço, meu irmão. Em discussão, tem a palavra o vereador Ita. Bom dia novamente, prefeita, nosso presidente, os vereadores, a vocês que estão nos acompanhando nessa manhã. E um bom dia especial ao nosso amigo, coronel Wagner. Que pena. Durou pouco, tá? A gente fala isso, que pena mesmo, tá? Porque um dia que eu fui conversar com ele, ele resumiu a vida dele inteirinha. Uma pessoa que muito também ele nem conhecia. E é onde ele já até passou. A gente fala quando é uma pessoa, quando é do bem, quer ter amizade com alguém, passou o celular. Então, quer dizer, é uma pessoa que a gente vê que... aquela que o Gaguinho tem a frustração do coronel, acho que a gente não pode ter uma frustração no coronel desse. Que é uma pessoa do bem, que pouco ficou aqui em Votorantim, mas fez o bem para nós. Tá? A gente sabe que todos nós temos dificuldade, como a Polícia Militar tem dificuldade. Mas, graças a Deus, quando tem um comando que é abençoado por Deus, eu acho que tudo vai bem. Coronel, muito obrigado, obrigado mesmo de coração. Que Deus abençoe a sua vida. Eu tenho certeza que você vai estar muito mais presente agora, que você vai ter tempo que vim aqui em Votorantim. Muito obrigado mesmo, tá? Muito obrigado. Que venho mais Wagner para a nossa cidade. Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o requerimento especial do vereador Thiago Schimming, permaneçam como estão. Aprovado o requerimento especial, o vereador Thiago Schimming já ausentará por alguns minutos para fazer a entrega ao homenageado. Parabéns, vereador Thiago. Próximo requerimento será vai ser invertido aqui, né, o Rogério e o Mauro, até porque os homenageados do Rogério têm um compromisso aí. Então, vai ser lido o requerimento especial 039. Depois voltamos no do Mauro. Então, Mauro, obrigado. Requerimento especial número 039/22, do vereador Rogério de Lima,
que dispõe sobre votos e congratulações com as polícias militares, segundo tenente PM Lira, primeiro sargento PM Passos, segundo sargento PM Valandro, segundo sargento PM Anhaia, cabo PM Cruz, cabo PM Serrano Silva, cabo PM Viana, cabo PM Silva, soldado PM Surano, cabo PM Alvarenga, cabo PM Cruzati, cabo PM Pinheiro, cabo PM Pineda, soldado PM Almeida, soldado PM Silva, soldado PM Costa e soldado PM Freitas, pelo resgate do agente da Guarda Civil Municipal da cidade de Itu, que estava em cárcere privado de posse de bandidos na favela do Palmeirinhas, em Votorantim. Em discussão, tem a palavra o vereador Rogério Lima. Bom dia novamente, presidente, bom dia, prefeita. Quero agradecer meu amigo parlamentar Mauro por trocar a pauta. Mauro, obrigado, viu? E agradecer a todos os PMs que estão aqui, em nome do capitão Souza. Eu acho que é mais do que merecido essa homenagem aos senhores. Quero também deixar, em nome do capitão Derrite, a gente convidou ele para estar aqui, mas como está em sessão em Brasília, deixou um abraço aos senhores aí, agradecendo também por tudo que o senhor vem fazendo aqui dentro da nossa cidade, combatendo o crime de uma forma gramurosa, aonde a gente vê que realmente está tendo solução dentro da nossa cidade. Eu que moro num bairro de divisa, quando a gente precisa, tanto Primavera, Novo Mundo, Jardim Tatiana, a gente vê a eficiência do trabalho dos senhores. Aonde os senhores vão diretamente na fonte, resolvem o problema. E isso é gratificante. A gente vê dentro do bairro, quando a gente está passando, o pessoal agradecendo e dando a importância que tem que ser dada. Porque os senhores saem cedo de casa, voltam tarde, colocam as suas vidas à disposição das nossas vidas, sem saber quem está do outro lado ali. Que ser humano que faria isso, a não ser vocês? Então, Votorantim, em nome de Votorantim, a gente só tem gratidão por tudo que vocês vêm fazendo por nós. E principalmente, de entrar dentro do Palmeirinha, para buscar um irmão de farda de vocês da GCM, onde foi uma operação excelente, foi uma operação de qualidade, onde não saiu ali um tiro. Os senhores entraram lá, resgataram o irmão de farda e devolveram ao seu convívio, à sua família. E isso daí não é só a família que fica agradecida. Somos nós, como a prefeita que está aqui hoje, acompanhando essa sessão, tenho certeza também que é gratificante ela saber o comprometimento da Polícia Militar dentro da nossa cidade. O compromisso de vocês com o nosso povo aqui, com os nossos moradores. Às vezes vocês recebem uma chamada, e parece ser uma chamada tão simples, mas chega lá, é totalmente diferente. Aonde os senhores têm que saber a conversar, a ter uma boa conversa, para que o indivíduo não venha para a linha de fato. Então, a Polícia Militar do Estado de São Paulo tem o nosso total respeito aqui em Votorantim. Pode ter certeza que nós vestimos a farda de vocês. E o que for preciso para essa Casa de Leis defender os senhores podem contar com a gente. Porque os senhores não estão sozinhos.
E a gente quer passar isso daí para a nossa sociedade. Mostrar como que funciona a Polícia Militar. A Polícia Militar não é simplesmente 190. Tem que ensinar como que funciona. Porque às vezes a pessoa não liga no 190 de medo de aparecer o nome, de medo de uma repressão. E isso tudo, às vezes é falta de um diálogo, ou falta de um conhecimento, né? Isso daí a gente já está trabalhando dentro da nossa cidade, dentro dos nossos bairros, para que a pessoa saiba, para saber como chamá-los até a residência, até o bairro, como que vai poder ser feita essa operação e valorizar a Polícia Militar. O que, que a gente mais quer? Que a Polícia Militar seja valorizada, que seja cumprido com a Polícia Militar, tudo que é falado pelo governo, às vezes, o Estado, que seja falado dentro da cidade. Porque os senhores são os guerreiros. Enquanto a gente está dormindo, os senhores estão na rua. Enquanto nós estamos aqui, os senhores estão na rua, cuidando da nossa família, dos nossos filhos. E isso não tem o que pague. Então eu deixo imensamente a minha gratidão aqui. Saiba que essa Casa de Leis está sempre de porta aberta para os senhores e pode contar sempre com esse vereador, porque que os senhores precisarem. Deixo o meu agradecimento a todos aí. Parabéns e muito obrigado. Reservo meu tempo se necessário, presidente. Em discussão. Peço a palavra. Tem a palavra o vereador Celina. Senhor presidente, senhora prefeita, nobres vereadores, todos que nos acompanham nessa Casa de Leis, eu estava fazendo uma meditação aqui, né? E nós sabemos que um guarda municipal, uma polícia militar, um coronel, um tenente, um professor, um médico, tudo, ele nasce da família. A família, ela tem que ser valorizada, porque é da família que brota essas pessoas. Essas pessoas não nascem da árvore. Essas pessoas nascem no seio de família. E por causa da família, ainda nós sabemos que a maioria das pessoas da sociedade são pessoas de bem. A grande maioria é formada por pessoas de bem. Nós podemos imaginar a sociedade como um grande campo de trigo. E dentro desse campo enorme de trigo tem um pouquinho de joio. Né? Infelizmente tem um joio. Mas a questão não é identificar o joio. A questão é se nós estamos olhando para o trigo ou se nós estamos olhando para o joio. Quando eu vejo a instituição Polícia Militar sendo desvalorizada da forma que nós vemos hoje, nós entristecemos, porque tem uma parte da mídia e da sociedade que ela não enxerga os trabalhos valorosos que a Polícia Militar faz para a sociedade. E, de repente, dentro da Polícia Militar também tem joio, assim como dentro da política tem joio, assim como dentro de outras instituições tem joio, dentro da igreja tem joio. Quando nós colocamos a nossa ótica no joio e não olhamos o grande trigal, né, que está em nossa volta, nós não olhamos por tanto bem que será feito, nós desvalorizamos a instituição, nós diminuímos o valor de cada pessoa, nós diminuímos o valor de cada homem, sabendo que cada ser humano é único e irrepetível, ele tem que ser valorizado como pessoa. Então, parabéns a vocês. Né? Quando nós conhecemos que tem ali, né, o trigo, nós olhamos para o trigo, então nós valorizamos. Então, parabéns ao vereador Rogério de Lima, para entender e valorizar aquelas pessoas que praticam bem na nossa sociedade e que valoriza o ser humano como pessoa. Essas são as minhas palavras e reservo, vereador. Em discussão, em votação, aqueles concordam com o requerimento do novo vereador Rogério Lima, permaneça como estão. Aprovado o requerimento do novo vereador, o vereador se ausentará por alguns minutos para fazer a entrega do título aos homenageados. Parabéns, vereador Rogério, parabéns a todos esses guerreiros da Polícia Militar. Obrigado pelo trabalho de vocês, que vocês prestem à nossa cidade aqui. Deus abençoe muito vocês.
requerimento do Mauro. Requerimento 038/22 do vereador Mauro Paulino Mendes, que dispõe sobre votos de congratulações com a senhora Renata Gonçalves Cardoso Fraioli por seu trabalho no CIE, ajudando jovens na transição da vida escolar para a vida profissional. Em discussão, tem a palavra o nobre vereador Mauro. Bom dia a todos. Meu requerimento hoje vem trazer uma coisa simples, mas que faz parte do fundamento das pessoas, que muitas pessoas hoje não se encaminham a um caminho bom, porque começa tarde no serviço, ou até não começa, né? Eu vou falar do meu jeito, um exemplo assim, que é um jeito que eu sei falar, que eu sei, e que eu cobro meus filhos, porque hoje eu tenho uma menina de 11 anos, um menino de 16 e um de 21. Então, às vezes a turma fala assim, você é meio estúpido. Eu falo, não, a vida ela não é fácil. Vejamos aí quantos jovens hoje perdido aí. E a Renata está 18 a 20 anos, não sei lá, né? E sabe a demanda que tem hoje a turma fala assim, não tem emprego. Não, é o contrário. Hoje a demanda, antigamente, a demanda era de pessoas para a fábrica, para as lojas, para os mercados. Hoje não, hoje é o contrário. Hoje é o contrário. As firmas pedem gente lá para recrutar lá no trabalho. E eu falo assim, meu avô falava assim, trabalhar não mata ninguém. Não mata ninguém. E não mata mesmo. A maioria das pessoas que estão aqui já sabe como foram a vida deles, né? Não foram fácil, né? Não tem vida fácil no começo. O começo tem que ser difícil. Fácil tem que ser o final da vida, né? Fácil tem que ser o final. Que temos que fazer, plantar para colher. A gente tem um vídeo aí, né? Tem um vídeo aí, depois... O requerimento especial do vereador Mauro Paulino Mendes de hoje homenageia Renata Gonçalves Cardoso Fraioli. Renata é formada em Administração de Empresas e MBA em Gestão de Pessoas. Sua trajetória no CIE de Sorocaba já atingiu o marco de mais de 18 anos. Iniciou como estagiária, foi efetivada líder de equipe e hoje ocupa o cargo de consultora de atendimento, atendendo 27 cidades, da qual Votorantim faz parte. O CIE é uma entidade filantrópica, com âmbito nacional, que atende empresas no programa de estágio e aprendiz. Estamos há quase 60 anos no mercado, contribuindo para a inclusão dos jovens no mundo do trabalho, com o programa de estágio e o programa de aprendiz. Hoje, nós precisamos muito do apoio das empresas e dos órgãos públicos para que a gente possa fazer a inclusão dos jovens no mercado, para que essa empresa possa, na verdade, ajudar esses jovens a se desenvolver para futuramente se tornar um bom profissional. O que a gente também tem notado é que houve muita mudança nessa situação com relação aos jovens. Hoje nós temos, graças a Deus, muitas oportunidades de estágio e aprendiz e às vezes acabam faltando a demanda do jovem, candidatos interessados, candidatos qualificados, que tenham interesse e disponibilidade, ou até mesmo que procurem, talvez por falta de conhecimento. Por isso que é muito importante que todos tenham conhecimento do trabalho do CIE e das possibilidades que o CIE pode ofertar, tanto para a empresa como para o jovem. Em vez de ficar mexendo no celular, perdendo tempo com coisas à toa, né? Deveria pensar mais no futuro, no dinheiro que pode guardar para fazer as coisas mais para frente, né? É um aprendizado muito grande, você vai levar para a vida toda, começando no início, você leva... Então, vemos aí, tem a Ana Laura aí, que é um exemplo que eu contatei. Ela é vergonhosinha, mas ela é uma belezinha. Parabéns para os seus pais. Por que parabéns para os seus pais? Você representa, nós representamos nossos pais. Infelizmente, muitos pais não cobram dos filhos. Um exemplo assim, eu tendo, tem gente que vai lá falar assim, arruma serviço para o meu filho, ele está envolvido em droga, tal, eu pago para você colocar ele. Eu não falo para não magoar o pai, mas eu falo, é tarde, você foi, eu não falo para ele para não magoar. Mas, então, eu vejo muitos caminhos de pessoas que foram para o caminho errado, culpado é o pai. Está aí a Renata, a idade dela, está o pai dela, a mãe dela.
o Dima, a colega dela aí, são o quê? É família. Se você não tiver base familiar, primeiro tem que ter base familiar. O que é o pai, a mãe, tem que pensar nos filhos. Porque eles o cipó, eu falo lá na loja, o cipó é como o pau, né? Se o cipó ele não vai para lugar nenhum se não tiver a âncora, que é o pai, né? Então, eu falo aí, muitos, muitos jovens perdidos na droga, não acho o caminho depois, nenhuma. Obrigado, obrigado pelo tempo aí. Então, eu falo assim, eu, da minha menina, ela tem 11 anos, muitos pais dão o celular com 8 anos, já dão o celular para a criança. Depois, você tem que, não é domar, você tem que ensinar, deu de novo, ensinar regra. E hoje, nós vemos que o mundo inteiro está largado, né? Não só aqui em Votorantim, não só em São Paulo, mas o que, que nós vemos, essa Cracolândia aí, da onde que vêm essas pessoas? Vêm de uma família desestruturada, porque uma família estruturada, o filho anda na linhagem do pai. E os órgãos públicos também têm que ajudar, né? Ajudar, porque tem muitas pessoas que não têm condição, que tem que trabalhar pai e mãe. Uma das coisas que eu acho que você perdeu muito é quando a mãe teve que trabalhar para ajudar a sustentar a família. Isso deixou os filhos na rua. Muitos não, muitos se perderam por falta de atenção. Porque, agora eu falo, muitos os pais deixaram a desejar. Isso eu tenho meus três, possa ser que eu vá errar ainda, mas eu tento fazer o máximo de mim, que é cobrar, fazer a minha parte, que é cobrar. Então, todos nós devemos cobrar os filhos sempre, porque antes ele chorar hoje do que você chorar amanhã, no caso. Você é de uma parte, irmão? Mauro, eu quero parabenizá-lo, você aí com esse incremento especial, a Renata. Renata, parabéns pela sua história, né, pelo seu trabalho. E a Câmara Municipal também é parceira aí, né? Nós temos uma parceria com o CIE. É um projeto maravilhoso, qual vem dar a oportunidade aí para os jovens. Como você disse, vereador Mauro, o trabalho não mata ninguém. Eu, desde os meus 6 anos de idade, eu sempre trabalhei ajudando meu pai na lavoura, né, onde nós morávamos lá no Paraná, morava no sítio, então sempre assim era carpindo, era fazer... raliar algodão, e a gente está aqui, não arrancou pedaço, não matou, estamos aí, na luta. E aos meus 12 anos, quando eu completei, em 16 de fevereiro de 87, completei 12 anos, dia 3 de março de 87, iniciei o meu primeiro registro em carteira. E até hoje tem aí a minha contribuição, graças a Deus, ao INSS, né? E não me faltou, não me arrependo de nada. Assim, nos momentos, hoje eu vejo que a facilidade, muitas vezes, os pais, né, teria que se policiar mais. Ah, mas hoje é outro momento, hoje é outra realidade. Mas o trabalho não mata. Né? E até os governantes também travaram bastante esse momento aí, né, do jovem ir mais cedo pro mercado de trabalho. Tem esse entrave também que atrapalha. Mas não é só, eu com 12 anos, eu entregava jornal, meu primeiro registro no jornal Cruzeiro do Sul, entreguei Folha de Votorantim, jornal do antigo Jornal do Povo aqui de Votorantim, eu vendi sorvete, então assim, tem oportunidade. E o jovem tem que ir atrás, tem que buscar, porque o trabalho fortalece e dá dignidade a nós, faz repensar muita coisa, dá valor na vida, dá valor no dia a dia, No que se gasta, no que se vai comprar. Hoje eu vejo muita facilidade, né? O jovem, ele fala, pai, eu quero um celular. Vai lá, ele vai ter um dos melhores celulares. Pai, eu quero uma roupa de melhor marca. Na minha, eu não peguei essa época, essa oportunidade. Eu não tinha essa oportunidade de chegar para o meu pai e falar, pai, estou precisando de um tênis. Quando era uma vez por ano que se comprava tênis. Era uma vez por ano que nós ganhávamos roupa dos nossos pais. Quando comprava roupa, era para durar o ano inteiro, o ano todo. É o Quixute, o Conga, peguei essa época, Lecheval, quem não usou? Montreal, era isso daí, então, e não faltou, e hoje estamos aí. Eu tenho muita gratidão aos meus pais, eu tenho muita gratidão. Até eu falo, meu pai é analfabeto, meu pai não consegue ler,
mas eu tenho muita gratidão do meu pai, muito carinho, porque ele me ensinou uma coisa mais importante, é o caráter e a educação. Isso nos fortalece muito. Então, Renata, você faz essa diferença também, você faz essa diferença na vida de muitos jovens, está fazendo essa diferença na vida de muitos jovens, vocês sendo um intermediador em colocá-los ao mercado de trabalho. Então, parabéns e parabéns, vereador Mauro. Obrigado, hein? Tem um momento do vídeo aí? Tem um momento. Então, com esses programas que são voltados para os jovens, eu convido as empresas, os órgãos públicos, pais e até os jovens a conhecerem mais o CIE. Nosso trabalho é incluir os jovens e eu já passei por muitas situações de identificar realmente um jovem que precisava de uma vaga e a gente tentar incluir e conseguimos, né, incluir esses jovens nas vagas. Então, assim, por todo esse tempo que eu passei no CIE, realmente, assim, o sentimento é de satisfação, porque além do trabalho, né, que me satisfaz muito, a empresa muito renomada e querida, o nosso objetivo final, que é ajudar o jovem. Então, assim, isso é muito gratificante para nós. Eu acho importante demais para começar essa carreira dos jovens, mesmo que não seja algo relacionado ao que eles querem fazer no futuro, é um bom passo, é mais um passo na escada do nosso futuro. Então, vemos aí, né, que nem eu falei, a Fabiola foi sábado, né, Fabiola? Obrigado pela visita na loja lá. E o que nós falamos, eu falei sobre o seu filho, aí comentamos, né? Perguntei do seu filho, eu falei do meu, você falou do seu, que tem que pôr ele para trabalhar, que tem que saber o que é. Eu sinto, às vezes eu sinto, os meus filhos estão bem, eu acho que da minha maneira, eu faço eles, induco eles, ensino o caminho, mas o que vai adiantar para ele se a sociedade for no outro caminho, no outro lado? Não vai adiantar nada. O futuro dele, que a convivência que ele vai conviver com as pessoas lá na frente. Porque ou não queira, um precisa do outro, ninguém vive sozinho. Um é funcionário, outro é patrão, mas o patrão também não vive sem um funcionário. E daqui uns dias, se todo mundo fala, não, eu penso em mim, não pode pensar em mim, tem que pensar na sociedade. Eu quando vejo muitas pessoas, moleque, copão, eu já falei para o meu, ó, para namorar tem que trabalhar, se não trabalhar não tem. Celular não tem jeito, né? Celular hoje a escola pede, né? E é difícil ainda dominar o celular de um filho, né? Que é um mal que a gente dá, e depois é difícil tirar. Até a gente é viciadinho um pouquinho, né? Às vezes a gente vê coisas que a gente passa, não usar só para serviço. Se a gente não usa só para serviço, imagina uma criança que não tem um discernimento de saber o que é certo e errado, né? Então eu vejo, eu fico triste, assim, de uma sociedade tá indo, a molecada tá indo para onde que tá indo? Pro copão, tudo pode, mas nada pode ser, como é que eles falam? Tudo pode, mas nada... Eles... Muito direito. Isso, obrigado. Muito direito e pouco dever. E aí tem que ser o contrário, né? Tem que ser o contrário, porque o que eu falo? Faça, hoje, se a criança chorar hoje, é melhor ela chorar hoje do que se chorar amanhã. Eu contei aquele dia lá do menininho, que bateu no vidro, a mãe e o pai foi bater. O menino chorou. Do dia do Murilo, que é a sessão do Murilo, eu contei a história, que eu fui e o menino chorou o carrinho e bateu a testa no vidro, assim. A mãe e o pai foi e bateu no vidro, como se o vidro tivesse curvado, sabe? Falei, eu fiquei com vontade de pegar cinta e dar nos dois, sabe? Dar nos dois, não ensinar o caminho certo para a criança, né? Tem o que é a verdade, assim, muito mimimi hoje, né? Muito mimimi. E o que vai dar? A sociedade, e nós temos que pensar na sociedade, porque é uma sociedade que os nossos filhos vão viver, os nossos netos vão viver, entendeu? Então, é uma coisa bem... não, o problema é dos outros. Não é problema dos outros. Quando a sociedade vai mal, eu me sinto mal, Frada. Porque, na verdade, é um exemplo assim, não cobrar filho dos outros, não pode cobrar, não pode isso. Tem que cobrar, porque se a gente ver, concordar, a gente está sendo omitindo ali, né? Então, parabéns, Renata, parabéns, não quero ficar muito. Parabéns, Renata, parabéns aos seus pais. E que volto a falar, é família. Está aí o pai da Laura, que joga. Quantas vezes ele correu junto? Que o pai e a mãe têm que correr junto. Se não correr junto, se você não cuidar, o mundo cuida. O mundo cuida e cuida mal, né? Então, obrigado a todos aí. Então, fica o meu pedido aí aos pais. Tem muita vaga em mercado, farmácia, restaurante, indústria. Tem muitas vagas. Procura a Renata aí, não sei...
para a Renata, e vamos divulgar mais, né? Vamos divulgar mais, vamos tirar pessoas, porque o que eu falo, não adianta você cuidar, tem que cuidar de quem está na rua, das pessoas que estão, tá, tem que cuidar, mas dali de 100, não sai um, não escapa um que quer sair. Agora, o que nós podemos fazer é não deixar entrar, não só nosso filho, que nem volta a falar, não é só nosso filho, nossa sociedade. Obrigado. Em discussão, peço a palavra. Tem a palavra o vereador Celino. Senhor presidente, nobres vereadores, gostaria de cumprimentar o vereador Mauro Paulino, né, pela congratulação. Queria também cumprimentar a Renata por incentivar, incluir, né, os jovens aí nas atividades profissionais. Parabéns pelo trabalho. E também queria dar aqui também um voto de congratulação para o seu Álvaro e a dona Rosemary. Toda árvore boa dá bons frutos, viu, Renata? E se você é um fruto bom, porque você teve uma árvore boa. O seu Álvaro, a dona Rosemary, faz parte também da minha história, são pessoas que eu admiro. Quantas vezes nós louvamos a Deus junto, clamamos o Espírito Santo junto, né, seu Álvaro? Quantas vezes já tivemos a oportunidade de sentir a presença de Deus juntos em muitos momentos de oração? Então eu vejo que uma pessoa como o seu Álvaro, dona Rosemary, não poderia ter dado um outro fruto, senão você fazendo esse trabalho maravilhoso pela sociedade. Né, seu Álvaro tem meu respeito, a dona Rosemary também tem o meu respeito, tem minha oração, tem minha amizade, também pode contar comigo sempre, Deus abençoe vocês. Mais uma vez, Mauro, parabéns por reconhecer, são uma família maravilhosa, uma família do bem, uma família que tem que enobrecer mesmo aqui nessa casa de leis. Deus abençoe Mauro, Deus abençoe seu Álvaro, Rosemary, Renato, seu esposo também, que eu não lembro o nome aqui, me perdoe, né, mas Deus abençoe você também que está aqui presente. Em discussão, em votação, que eles concordam com o requerimento do novo vereador, permanece como estão, aprovado. O vereador Mauro entrará por alguns minutos para fazer a entrega ao homenageado. Também quero aqui agradecer novamente a prefeita pela sua participação aqui na sessão, até trazendo aí mais esclarecimento aí a todos aqui do trabalho lá no Executivo. E novamente quero agradecer aqui, prefeita, todos os vereadores dessa casa que entenderam, né, volto a reafirmar, que entenderam aqueles projetos que chegam aqui em caráter de urgência, né, que você fala, olha, presidente, precisamos disso porque nós temos prazo. E os vereadores entenderam, e graças a Deus, assim, ó, nós não perdemos, né, prefeita, aqui um recurso do governo estadual ou federal por qualquer algo aqui de trabalho da Câmara do Legislativo. Isso é muito gratificante porque, assim, sempre nós trabalhamos para o melhor da nossa cidade. Então, a cada vereador dessa Casa de Leis, a cada colaborador dessa casa, que eu sempre refiro, quando é o colaborador de todos, iniciando desde a entrada até ali os pareceres, que são os nossos jurídicos daqui, que também contribuem muito, né? Muitas vezes estavam lá, nos seus horários, lá com projetos de urgência, correndo, para nos ajudar também, para não perder esse recurso, que são verbas que, muitas vezes, o próprio vereador foi buscar, né, essas emendas e veio para cá. Então, prefeita, conta sempre aqui com esse legislativo, né, acho que esse é o objetivo mesmo, os vereadores, independente das suas siglas partidárias, independente da sua ideologia partidária, pensou no bem comum da cidade. Você pode ver que todos aqui tiveram seu manifesto, todo aprovaram os requerimentos que vieram aqui de aprovação, que veio com aprovação de recurso, né, para assinar contratos. Então, isso é muito gratificante para o Legislativo, que deixou aquela parte, né, o amor político de lado e pensou na nossa população de Votorantim e na nossa cidade. Então, parabéns a cada vereador, que Deus ilumine cada um de vocês. E obrigado novamente por vocês entenderem e compreenderem. A gente teve vezes que fizemos extraordinária aí, os vereadores vieram, né, foi feito numa leitura na terça, na quarta votamos, e eles vieram todos aqui presentes. Todas as convocações dos vereadores participaram, só teve dois projetos que não foi
100% dos vereadores, mas é porque o vereador tinha compromissos ali pessoais e não deu para estar presente, mas justificou. Então, muito obrigado a todos os nobres vereadores e todos os colaboradores dessa Casa de Leis. E obrigado, prefeito. Conto sempre com o Legislativo aqui, que o melhor para a nossa cidade, estamos aqui sempre para apoiá-lo. E também quero fazer o convite ao vereador César Silva, vereador Ito, para acompanhar a prefeita aqui que está saindo do plenário. Questão de ordem, presidente. Sim, vereador. Só para finalizar, quero parabenizar a prefeita aí também. A nossa cidade nunca esteve tão bem, viu, prefeita? Parabéns. Tantas obras vindo aqui para a nossa cidade. A senhora mostrou uma parte hoje. Isso é gratificante para nós aqui do Legislativo e para a nossa cidade ver o desenvolvimento que a senhora está trazendo para cá. Então, continue dessa forma. Deixe os maus amados para trás, que a gente tem muito serviço para fazer pela nossa cidade. E a nossa cidade está desenvolvendo, sim. E a gente está acompanhando de perto tudo isso daí. Parabéns, viu, prefeita? Assim, dando continuidade aos nossos trabalhos, peço ao primeiro secretário e ao segundo secretário que dê continuidade na leitura do requerimento. Agora será o requerimento do vereador Lorival Cesário da Silva. César requerimento Silva. 187/22, o vereador César Silva, solicitando a senhora prefeita para que informe se a prefeitura poderia oferecer um programa permanente de ações educativas de prevenção e tratamento da dependência química ou do uso abusivo de álcool entre os servidores públicos municipais. Se é possível formar uma equipe interdisciplinar com o trabalho efetivo de psicólogos, assistentes sociais, enfermeiros, psiquiatras, médicos com especialidade em clínica médica. Se a prefeitura tem um levantamento de quantos são os servidores que estão afastados dos seus trabalhos ou os que faltam, além do normal, apresentando situações que necessitam de um processo de recuperação, e realizar diversas ações com palestras destinadas aos servidores que necessitam de atendimento, além do acompanhamento psicológico da família que precisa lidar com o problema. Em discussão, tem a palavra o vereador César Silva. Excelentíssimo presidente, vereadores aqui conosco, público presente, e aqueles que vão também acompanhar a transmissão a ser exibida pela TV Votorantim. Nossa sociedade está doente. Estamos a vivenciar um momento tão difícil. Aprendemos no seio familiar, sempre, com a disposição e a fala de nossos pais, para que nós sempre tenhamos garra, determinação, coragem e muita fé para encarar os desafios da sociedade. Mas o que vemos hoje é uma população que cada vez mais está ficando doente. Doente pela consumação, muitas vezes, de algum tipo de drogas. Doente porque realmente não está tendo o brilho e a disposição para encarar aquilo que de fato necessita ter para o seu sustento e servir de exemplo também aí para os seus dependentes, seus queridos filhos. Senhoras e senhores, OIT, Organização Internacional do Trabalho, aponta que de 10 a 12% da população economicamente ativa tem de fato algum desequilíbrio, consumindo em excesso algum álcool ou droga. 25% dos acidentes de trabalho estão também relacionados à consumação de algum tipo de droga. Por isso, a preocupação que nós devemos ter, os prejuízos funcionais, destruindo famílias e a sociedade, tá como? Também ignorando esse gravíssimo problema? Não podemos nos calar. Precisamos de fato cobrar uma política voltada para a busca de melhoria da qualidade de vida desses profissionais que muitas vezes abandonam o seu trabalho. Nós temos aí a iniciativa
a privada, e não é diferente também com a rede pública. Aqui na Prefeitura Municipal são 2.300 servidores públicos municipais que lutam para se dedicar da melhor maneira possível. Mas sabemos que tem, é uma preocupação nossa, preocupação também do sindicato como representante legal da categoria, e também uma preocupação que deve ser de todos nós, dos gestores da Prefeitura Municipal, para que dê o suporte, dê o apoio, para que crie uma rede protetiva, para evitar com que cada vez mais essas pessoas venham a sofrer com esses males. 2.300 funcionários da ativa não é brincadeira. Por isso que este requerimento pede a existência de um programa permanente de acompanhamento, de prevenção, de também tratamento, que venha abraçar o servidor e também os seus familiares, que também estão doentes, também estão. É importante trazê-los novamente para trabalhar com aquela mesma disposição que tiveram quando assumiram a sua função pública. Nós estamos a cobrar porque aqui na cidade não temos conhecimento, e provavelmente não tenha, o convênio com clínicas de recuperação. O poder público municipal não pode ser omisso. Nós temos que ter hoje uma equipe de profissionais que possa somar psicólogos, assistentes sociais, que possa ter enfermeiros e médicos especialistas para abraçar o servidor público municipal, para que ele não pereça. Essa é a realidade. Todos querem realmente fazer jus ao seu salário, mas muitos estão ausentes hoje, infelizmente, ausentes no trabalho. E aí a pergunta que eu faço: quantos servidores públicos municipais estão ausentes, que estão com atestados, que estão faltando porque realmente houve alguma consumação e no dia seguinte não conseguiu ter forças para trabalhar? Vamos ser omissos? Não, não podemos. Por isso que nós estamos questionando a administração municipal para que, de fato, crie este programa permanente, como disse, para tratamento, acompanhamento e fortalecimento dos vínculos. Meu agradecimento a todos os vereadores aqui, de estarem aí, de fato, gerando esta oportunidade. Para finalizar, quero deixar à disposição dos nobres pares para que também possam assinar em conjunto. Cede uma parte, vereador Sérgio. Pois não, presidente. Vereador, eu acho muito importante esse requerimento da Vossa Excelência, né? Eu acho assim que precisaria também de fazer algumas parcerias, até mesmo o sindicato, a seguridade, porque quando um colaborador de aí um servidor ele está afastado, ele dá um impacto em todos os setores, tanto dentro da prefeitura, no seu local de trabalho, porque é diferente da empresa. Se ele ficar afastado por 6 meses aí em um tratamento, não é igual dentro de uma empresa privada, que você pode contratar uma outra pessoa e colocar ao local. Então, deveria ter fazer essa parceria com o sindicato, seguridade, e cuidar mais do servidor, aqueles que estão precisando de ajuda, antecipar, não deixar ele afastar ali para um tratamento depois, porque nós sabemos que é um tratamento longo, um tratamento demorado, e antecipar, talvez acolhendo ele já no início, vai fazer uma grande diferença para todos, para ambas as partes, tanto para o poder, né, para ir para o local de trabalho do servidor, quanto também até mesmo aí dentro da fundação, que é a Seguridade. Então, fica a sugestão também para que o sindicato, né, faça uma parceria sindicato, prefeitura e também aí, né, até a Seguridade, em conjunto, fazer essa avaliação e fazer de que forma, em conjunto, possam estar acolhendo esses servidores municipais. Parabéns pelo requerimento. Esperamos aí que venha dar esse resultado, que possa ser feito algo, porque eu já vi questionamentos, já ouvi aqui, né, aqui dentro dessa casa, mas também não avançaram, né? Isso aí não avançou e as sugestões acabou não sendo
apreciada pelos executivos da época. Então, tomara aí que nesse seu requerimento venha a ter êxito aí, e até mesmo deixo aí, né, que não está aqui, mas de repente essa parceria de sindicato, fundação e prefeitura para acolher aí o servidor que necessita desse apoio. Obrigado. Grato pelas palavras, presidente Zelão, e te ouvindo, me trouxe à mente um fato muito triste, um servidor público municipal há pouco tempo, que faltou do trabalho, e nós sabemos que ele tem um problema realmente de alcoolismo, e nós, enquanto vereador, com a nossa assessora, percorrendo as ruas da cidade, daqui a pouco encontramos ele caído durante a manhã no bairro da Chave. Não tinha forças para ir para casa, não tinha forças para ir para o trabalho, enfim, estava lá como morador de rua que podia estar lá desmaiado, podendo estar lá talvez em coma, alcoólico, por exemplo, e as pessoas passando por ele como se nada tivesse acontecendo. Por isso, esse programa permanente vai permitir, que vai detectar, que nas primeiras faltas seja procurado e seja apoiado. O começo para evitar dores de cabeça para todos nós, de modo especial para ele, familiares, pessoas próximas a ele, enfim, para o poder público e toda a sociedade. São as minhas palavras, grato aí pela atenção de todos. Em discussão, em votação, que eles concordam com o requerimento do vereador César Silva, permanece como está, aprovado o requerimento. Próximo requerimento, vereador Adeu Tiago da Silva. Requerimento 188/22, do vereador Luciano da Silva. Solicitando à senhora prefeita para que informe quais as ações realizadas pela Prefeitura Municipal visando a prevenção dos jovens no nosso município contra o uso de drogas. Quantas pessoas foram atendidas através dos encaminhamentos pelo Conselho Tutelar, Secretaria de Saúde, Escola, Associações de Bairros em Votorantim? Quais instituições de combate à prevenção e uso de drogas estão conveniadas com a Prefeitura? Se há possibilidade do Poder Público dispor de alguns ou mais convênios com as instituições especializadas para tratamento de dependentes químicos em Votorantim? Quais são os planos da administração visando ajudar as pessoas envolvidas com drogas, bem como as famílias envolvidas, e também pede informações correlatas? Em discussão, tem a palavra o vereador Luciano. Bom dia, senhor presidente, nobres vereadores, a todos que nos acompanham presencialmente nas casas de leis e também a você que nos acompanha pela TV Votorantim. Bom, meu requerimento hoje, ele visa trazer informações da prefeitura buscando solução para essa questão da dependência química, como o vereador que me antecedeu, o vereador César Silva, preocupado também com esta questão no mundo aqui do funcionalismo, buscando tratamento, buscando solução, políticas públicas que realmente sejam efetivas e que tragam aí melhoria para essas pessoas. Nós sabemos que a dependência química, ela é classificada como um transtorno mental, afeta as pessoas de forma física, mental e social. E as razões, muitas vezes, nós não conseguimos apontar como que a pessoa, ela entra, né, e se torna um dependente químico. Porém, o que nós estamos vendo são o número de jovens, o aumento significativo do número de jovens entrando na dependência química. Então, quais são as soluções para este problema? O problema é algo extremamente que está afetando muito as crianças, os adolescentes na nossa cidade. Então, nós buscamos o quê? Que a prefeitura, através do CAPS, faça uma ação junto com a assistência social da nossa cidade para identificar esse transtorno, para identificar e também encaminhar esses adolescentes para o tratamento mais conciso. Também buscamos aí o auxílio efetivo do Conselho Tutelar. Muitas vezes o Conselho Tutelar, ele encaminha para o CAPS e o CAPS não está dando seguimento para o tratamento. Também vemos clínicas que o preço está muito caro para que as pessoas possam fazer aí o seu tratamento. Então, é um problema de saúde pública, é um problema que está afetando muitos adolescentes, é um problema que precisa-se, sim, de formulação de políticas públicas para estar sanando. São essas minhas palavras, senhor presidente, nobres vereadores, e reservo.
Em discussão, em votação, aqueles que concordam com o requerimento do novo vereador Luciano, permaneçam como estão. Aprovado o requerimento do novo vereador. Próximo vereador. Requerimento 189/22, do vereador Adeilton. Cadê o Adeilton? Ele está ausente. Né? Então, vou fazer do Sirineu aqui. Viu do Sirineu. Requerimento 190/22, do vereador Sirineu Barbosa. Solicitando a senhora prefeita para que informe como funciona a gratuidade do transporte público no município de Votorantim para idosos. Qual o procedimento para o interessado conseguir a concessão da gratuidade? Qual a população estimada de passageiros usuários do transporte coletivo acima de 60 anos, que são atendidos conforme o artigo 39, lei 10.741/2003? Qual o impacto do subsídio do transporte público coletivo municipal à cidade de Votorantim, referente ao montante que a administração paga atualmente com a aprovação da PEC 01/22. Qual o valor estimado do subsídio ao município de Votorantim? Também pede informações correlatas. Em discussão, peço a palavra. Tem a palavra do Sinal. Senhor presidente, nobres vereadores, mais uma vez todos que nos acompanham aqui, um bom dia a todos. O meu requerimento de hoje é garantir a mobilidade urbana dos idosos e também para que o Estatuto dos Idosos seja respeitado. No dia 30 de junho de 2022, foi aprovado em 2 turnos no Senado Federal um aporte de 2,5 bilhões para financiar de forma emergencial o sistema de transporte coletivo urbano através da proposta da emenda à Constituição PEC 01/2022. Essa PEC, ela quer, né, no artigo 5º diz, repassar recurso a estados, Distrito Federal e município com objetivos de garantir a mobilidade urbana dos idosos mediante a utilização do serviço de transporte público coletivo, conforme disposto no artigo 39 da lei, números 10.141, de 1º de outubro de 2003. Então, nesse requerimento, eu questiono o Poder Executivo, como funciona aqui em Votorantim a gratuidade do transporte público aqui no nosso município para os idosos. Qual é o procedimento para os interessados conseguir a concessão da gratuidade do transporte público municipal? O setor competente poderia informar qual é a população estimada de passageiros, usuários do transporte público coletivo urbano municipal de Votorantim, acima de 60 anos, que são atendidos conforme o artigo 39 da lei 10.141 de 2003? Com a PEC 01/2022 aprovada, qual o impacto no subsídio do transporte público coletivo municipal à cidade de Votorantim, referente ao montante que a atual administração paga hoje em dia? E também pergunto qual é o valor estimado de subsídios ao município de Votorantim. Então, nesse requerimento, eu questiono o Poder Público, né, um requerimento muito importante aos idosos para garantir a sua mobilidade e também para que o Estatuto do Idoso seja respeitado aqui na nossa cidade. Essas são as minhas palavras, presidente, e reservo. Em discussão, tem a palavra, vereador Santos. Vereador Sirineu, parabéns pela iniciativa. Porque apesar dos meus cabelos brancos, não sou idoso ainda, mas todos nós caminhamos para este destino, que é o público da melhor idade, o público mais experiente, que partilha de todo o seu conhecimento com a nossa sociedade. Dizer o quanto é importante este requerimento, porque realmente a terceira idade precisa ser parte ativa da nossa sociedade, mas ativa é apoiando com mais políticas públicas do governo, para que realmente saiam muitas vezes da casa, lá do casulo, tem que ir mesmo participar, partilhar das responsabilidades por uma construção de uma sociedade mais organizada. Então, quero inicialmente dizer para você que também quero compartilhar aí
dessa perspectiva de questionar, de cobrar, quero assinar em conjunto, se assim permitir, e dizer que também nós temos uma preocupação também, que é dar toda assistência. Tanto é verdade que acabamos de fazer um requerimento há pouco tempo, estou cobrando, por enquanto, a resposta aí que veio do gabinete, que ainda não é possível, mas eu não vou desistir, que é resgatar o que já existia antes, um ônibus do terminal de ônibus aqui do centro, às 13h45, saindo, levando todos os idosos ali, então, do terminal até o SESI, porque ali, às quintas-feiras, tem aquele bate-papo gostoso, amigável, que é do Grupo Unidos da Terceira Idade do SESI, sob o comando do nosso querido Nivaldo Tirelli. Então, era uma ação altamente positiva no passado. E, fim, trocou-se a empresa, existem os KMs que são contratados, por enquanto ainda não existe. É apenas essa linha, pegá-los lá do terminal e levar para o local de destino, para passar esses momentos agradáveis e marcantes. Então, foi falado que os KMs já foram todos usados aí nessa ampliação das linhas, entendemos que sim, parabéns, mas sair do terminal e ir até lá é tão pertinho, não dá 1,5 km, não vai onerar o contrato, nada. Então, nós estamos pedindo também esse apoio e vou mais além ainda. Uma contrapartida social em conjunto, prefeitura e a empresa City, para o passeio turístico nos finais de semana também, para o público da terceira idade. Chame lá o Grupo Viver, chama o Grupo Unidos do SESI, todo mundo acima dos 60 aí, ó que beleza, não tenho 60 ainda, mas quem tem o cabelo branco aí, vai ter a oportunidade de se inscrever junto à Secretaria, por exemplo, de Cultura e fazer o passeio turístico final de semana, sempre um itinerário diferente, como forma de tirá-los da casa, porque infelizmente muitos que têm filhos que vão se distanciando com o tempo, por questões de trabalho, por questões de estudo e vivem sozinhos. Então, nada melhor do que também fazer uma ação de fato efetiva para conduzi-los nos finais de semana. Grande abraço, parabéns, vereadora Cirineu, são as minhas palavras. Obrigado, César, pelas suas palavras e deixo à disposição o meu requerimento. Em discussão, em votação, que eles concordam com o requerimento da vereadora Cirineu, permaneço como estão. Aprovado, está à disposição o requerimento dele e também o do vereador César Silva também ficou à disposição. É isso, né? Os dois requerimentos estão à disposição. Requerimento número 189/22 do vereador Adeilto Tiago dos Santos, o ITA, questionando se a senhora prefeita sabe informar qual o valor total de emendas parlamentares que Votorantim já recebeu desde o início da atual gestão, se foram utilizados todos os recursos recebidos e onde os mesmos foram utilizados, questiona ainda para que a administração informe quais foram os deputados estaduais e federais que destinaram emendas parlamentares para Votorantim. E impede informações correlatas. Em discussão, tem a palavra na vereadora Ita. Bom dia novamente, presidente, novos vereadores, a vocês que estão nos acompanhando essa manhã. Quero ser breve, eu acredito que a prefeita já explanou alguma coisa referente às emendas, e a nossa preocupação é agora só aquelas pessoas, né, que chegam na eleição. Ela fala que mandou emenda para a cidade, que veio para a cidade, mas nunca colocou o pé na cidade. Então, por isso é o meu questionamento com a prefeita. Tá? Eu não sei se juridicamente ela pode passar isso, os deputados que passaram as emendas, mas acredito que se for juridicamente, se for válido, ela vai passar para este vereador e também quero deixar meu requerimento à disposição de todos. Em discussão, em votação, que eu desconcordo com o requerimento do novo vereador, permaneço como está, aprovado o requerimento do novo vereador. As indicações de número 394/22 e 399/22 serão encaminhadas à senhora prefeita municipal. Passamos a palavra livre, peço para o secretário faça chamada dos vereadores inscritos, lembrando aos nobres pares para que observe o prazo regimental de 5 minutos, que não pode ser excedido, sendo também proibido as partes do uso em tempo de outros vereadores.
Peço ao vereador Cidão fazer chamada dos vereadores inscritos. Vereador Robson. Vereador César Silva. Tem a palavra, vereador César. Abraço para você. Cronômetro. Obrigado. Senhoras e senhores, quero aproveitar a palavra livre para dizer a minha gratidão que durante o recesso parlamentar não poderia naturalmente estar trabalhando no gabinete, mas de modo especial os meus assessores André e Brasilina estiveram me acompanhando todos os dias e nós percorremos, fomos em todos os lugares possíveis. Fomos nos assentamentos, velórios, feiras livres, percorremos os mais variados cantos. Estivemos, até ainda brinquei, falei assim, como se estivesse em campanha política. Vamos conversar, vamos bater papo, né? Vamos ter o contato ativo. Muitos que não têm sequer dinheiro para pegar aí, pegar um ônibus e vir para o centro, vir aqui nos nossos gabinetes, então o vereador foi nos bairros, então só tem que agradecer a acolhida, o carinho da população, nosso muito obrigado, eu particularmente sempre gosto de dar um abraço, um beijo nas pessoas aí, é de mim, tá, espontâneo, e nós tivemos então essa reciprocidade que foi muito legal, muito bacana. Gente, aproveitar para dizer que nós tivemos aqui um requerimento 159, também é atendido pela Secretaria Municipal de Saúde. Então, um grande abraço a todos os profissionais da área de saúde, em especial aí a secretária Isilda, porque nós tivemos solicitando há pouco tempo aqui na Câmara Municipal para que houvesse horário alternativo para a vacinação do Covid. O que que acontece? Essas vacinações acontecem no período da manhã, grande parte das unidades básicas de saúde até meio-dia e também estratégia saúde da família até as 14h. Enfim, pedíamos para que tivesse no período noturno e também nos finais de semana, período da manhã do sábado. Então, quero agradecer porque agora já se tornou efetivo. Uma vez por semana, tá? Gente, vou ver se consigo mentalizar, vai. É a segunda terça, agora sim, depois edita. Segunda terça de cada mês, na Feira da Lua, vai ter uma equipe para vacinar. Então, se você não teve a oportunidade de vacinar, tem horário difícil para comparecer na UBS, esteja lá então à noite. Então, quero frisar bem que é, portanto, tá, na segunda terça-feira de cada mês, vai ser uma ação permanente para que a população não tenha desculpa de garantir a sua imunização. Então, parabéns. E aproveito também para falar aqui que nós estamos pedindo para a Avenida Cristiano Vieira Pedrico, ali na região da Vila Guilherme, bem ali em frente, ali do condomínio UP, nós estamos pedindo dispositivos de segurança para evitar colisões. Ali tem 80 famílias, cerca de 150 veículos que ao longo do dia entram ou saem do condomínio. E assim como já foi feito recentemente pela Secretaria de Mobilidade Urbana, esses dispositivos de segurança ali em frente ao Guanabara Ville, na região ali da Vila Garcia, nós estamos pedindo também atenção para que realmente ali naquela avenida, onde tem grande circulação de veículos, possa ser também contemplada com mais essa melhoria, este benefício. São as minhas palavras e ótima semana a todos. Vereador Luciano. Vereador Ita. Vereador Mauro. As palavras, vereador Mauro. Bom, queria agradecer aos colegas que foram lá, que eu inaugurei uma loja na Cordume. Aí o Luciano esteve lá e eu acho que os demais não foram, porque a gente tem compromisso, né? Luciano, Zelão, quem mais foi, não esqueceu, que estava aqui. Só os dois mesmo, né? O Ita.
E a prefeita também, né, que foi lá. Que, na verdade, falando, se eu penso em dinheiro, não é dinheiro. É que nem eu falo, hoje o emprego está com 70 pessoas, mais ou menos, trabalhando. É uma responsabilidade. A gente agradece a cada um deles, porque se não fosse ele, também não estaria onde está. E pedir também para a polícia, ontem acho que teve um assalto do ladinho lá, a mão armada. Acho que até o helicóptero da Águia veio lá tentar pegar a pessoa, pegar o ladrão. Então, é que eu queria agradecer assim, a todos que foram lá, compareceram lá, ao Cacá, aos meus assessores, que ajudaram lá no dia lá. E falar assim, que nem do meu requerimento hoje especial, vamos cuidar das crianças, né? Do jovem, né? Vamos encaminhar ele, porque se encaminhando ele, encaminhando principalmente a criança, né? Vamos encaminhar ele, vamos dar chance para ele. Aqui é prova disso, que tem quantos estagiários tem aqui, nem sei o número de estagiários tem aqui, mas às vezes para nós que somos velhos, estagiário é coisa, sabe, não é importante. É importante sim, porque não está fácil também o começo, né? O começo, eu falo para você, para quem é estagiário, para você é estagiário, né? Siga em frente, não pare, não tem caminho difícil, não tem caminho difícil. O começo é difícil, mas depois você vai moldando, assim, vendo o que você quer. Muitas vezes você faz faculdade de uma coisa e não é aquele que você quer, mas não desista, porque a pior derrota é a desistência da pessoa. Isso é a pior derrota, de você não fazer. Muitas pessoas falam assim, eu ia, mas eu pensei, eu ia fazer um negócio, ia fazer isso, aquilo, mas não fiz. Mas a pior atitude da pessoa é não tomar uma decisão. Sim ou não, daí temos que tomar. Temos aí, nós sabemos que temos aí perto da política, aí, a direita e a esquerda, né? E, infelizmente, aí tem que escolher um dos dois lados, né? Não vou falar assim, que escolha esse lado, que esse lado é melhor. Mas se o jovem não escolher certo, vai ter, vou falar assim, responsabilidade. Eu não vou votar nenhum dos dois. Não, vote. Analise bem, vote no terceira via, quarta via, mas não deixe de votar, porque senão você está omitindo, abrindo mão da coisa que você pode, um dia está aqui, um dia está no lugar nosso aqui, e também se todo mundo falar que não vai votar, aí como é que fica? Como é que fica? A política, ela é assim, vamos falar assim, o que é a política? A política é ter diálogo, ser bom de conversa, escutar. Não é só o psicólogo que escuta as pessoas, não. O político também escuta os eleitores, as demandas dele. Porque tem muita gente que não pode pagar um psicólogo para ir. E aqui nós temos nós aqui para ouvir as demandas, para ver os problemas. Então, todos nós temos que votar. Votar faz parte da nossa vida. Bom, ruim, escolheu certo, errado, mas pelo menos você escolheu. Então, os estagiários aí que estão aqui, saiu daqui, acho que 2 anos que pode ficar aqui, né? Procura as empresas, confie em você, dá o melhor de você, porque só assim você vai vencer, que não tem luta, não tem vitória sem luta, não tem vitória sem luta. E aí, sabe, pode errar hoje, pode errar amanhã, mas a atitude nós temos que ter. Essa é a minha palavra, obrigado. Vereador Lilo. Vereador Cirineu Barbosa, dispenso. Vereador Tiago. Vereador Rogério de Lima. Vereador Zelão. Dispenso. Após os vereadores ter feito uso ou dispensado, a sua palavra livre, anuncia a ordem do dia da próxima sessão ordinária, será composta pelas seguintes matérias. Projeto de lei ordinário 047/22, de autoria do vereador Lorival Cesário da Silva, César Silva, que institui a obrigatoriedade por parte de condomínios residenciais ou comerciais de comunicação às autoridades policiais e aos órgãos municipais competentes de ocorrências ou indícios de casos de maltratos, qualquer violência aos direitos animais em suas unidades de condomínios ou em suas áreas comuns nos âmbitos do município de Votorantim. Projeto de lei ordinário 064/22, de autoria da senhora prefeita municipal, que altera o artigo 2 da Lei Orgânica Municipal de número 2 de 21/68, de 30 de setembro de 2010, e da outras providências. Declaro encerrados os trabalhos da presente sessão. O ordinário convoca a todos para a próxima sessão, que será
realizado excepcionalmente na próxima sexta-feira, dia 12 de agosto, às 9 horas, conforme o ato de 14 de 29 de julho de 2022. Um bom dia a todos, obrigado a todos aqui presentes, obrigado Jorge, obrigado a todos os 9 vereadores dessa Casa de Leis e novamente agradeço a todos os vereadores aí pelo seu trabalho prestado na nossa cidade de Votorantim.